Olha só, hoje eu tô aqui pra poder gravar um desafio, mais um dos desafios aqui no Blox Fruit, e hoje eu tô aqui pra fazer um desafio diferente, aonde eu e Nicolas iremos tentar descobrir qual é a fruta. Basicamente, o Nicolas ele vai escolher uma fruta e eu vou tentar descobrir qual é essa fruta apenas com perguntas de sim ou não, né? Quem acertar primeiro ganha o desafio. É bem simples, conseguiu entender, Nicolino? Consegui, mas uma dúvida. Se eu falar bem assim, ela é Lugia, é tal cor, é tal cor, ela é Light, a Magma é a Buda. Não, o negócio é tipo assim, a gente pode fazer uma de teste e depois a gente faz uma valendo, beleza? Eu só preciso saber onde você tá. E só tem uma pequena regra. Qual? Não vale perguntar, ela é Lugia? Ela é Zoan? Ah, então tá tranquilo, ainda bem que eu já não sei de todas ainda, né? Só sei a básica. Então, pra mim, é um alívio. Bom, eu tô aqui na mansão. Ah, você tá aqui também. Bom, o negócio vai ser o seguinte. Escolhe uma fruta aqui, vem aqui no Blox Fruit Dealer e pensa em uma fruta aqui, escolhe uma fruta. Eu já escolhi, ó. Tô mostrando aqui pra rapaziada qual fruta é, ó. Mostrando com o mouse aqui, essa daqui, tá, família? Também já escolhi. E vamos ver qual que é. Bom, o negócio é o seguinte. Vou deixar você começar porque eu sou uma boa pessoa e posso fazer suas perguntas. Vai lá. Ela tem algum tipo de locomoção? Sim. Ela é transporte? Não, a gente vai ficar alternando, agora sou eu. Certo. Pode fazer. Tá, deixa eu pensar. Tem que ser uma pergunta boa. Manda a melhor que tiver. Tipo assim, você sabe que tem, tipo assim, a fogo é Mera Mera no Mi, sabe disso, né? Tipo, por nome assim, Mera Mera no Mi, não sei não. Não, mas você sabe que existe, né? O quê? O nome. Ah, sim, disso eu sei. Você sabe o nome dessa fruta? Não. Tá. Eu não sei de nenhum, né, verdade. Não, você sabe alguma sim. Eu acho que eu sei, tipo, é a Gomu Gomu no Mi, que é a do Luffy? Aham. Eu só sei essa. Tem a Pica Pica também. Eu não sei de qual é. Tem a Itu Itu, a Gomu Gomu. Nossa, não tenho ideia de... Não, pera aí, você falou... O que você falou? A primeira? O quê? Nem lembro agora. Eu acho que você falou Gorogoro no Mi. Gorogoro no Mi é do Enel. Ah, então deixa eu falar. Bom, se você falou... Enfim, vai. Próxima pergunta, vamos lá, vai. Jogo rápido. Mas a pergunta não é sua? Não, eu já perguntei. Mas eu não respondi com sim ou não. Vai. Tá, e você sabe o nome da fruta que você pegou? Eu perguntei pra você. Ah, dessa forma não. É, entendi. Ela é por teletransporte? Não. A sua fruta... Ela tem alguma cor azul? Não. Tá, beleza. A sua fruta muitos usam? Não. A sua fruta é boa? Aí, complicou. Depende de quem usa. Não, mas a pergunta... Muitos falam que é boa, não é a melhor. Tá. Não vou responder com o senhor, mas não é a melhor, mas é boa. Tá. A sua... É rosa? Não. Tá. A sua fruta é de algum personagem principal de One Piece? Que eu saiba, não. Tá. Essa tua pergunta foi boa, viu? Sabendo que eu não assisti tudo. Não, é que eu já vou decifrando aqui já. Deixa eu ver aqui, não é usada por muitos. Ela é marrom? Não. Aí, se fosse, eu jurava que era seria essa. Tá. A sua fruta se transforma em algo? A sua fruta se transforma? Tipo, só pra eu ter uma noção, vamos supor... Independente, pode ser um animal ou pode ser tipo um... tipo um diamante. Se transforma, Buda. Se transforma. Tá. Peraí, é só teletransporte. Esse teletransporte não. Então se eu vou normal, deixa eu ver aqui.
não é usada por muitos. Ó, lembrando que eu acabei de inventar uma regrinha. Se você fizer uma tentativa e errar, eu tenho direito a duas perguntas. A pessoa que tentou e errou, o outro tem direito a duas perguntas. Certo. A sua tem a cor azul? Não. A sua tem a cor azul? Não. Ainda bem que tu perguntou. Tu perguntou essa pergunta duas vezes. É, não. É que você me bugou falando um negócio. Por isso que eu confirmei. Ah, vai. Deixa eu ver aqui agora. Cara, não é usada por muitos. Ela tem roxo? Não. Uai, você falou que a sua se transforma. Não tem azul. A sua fruta tem roxo? Roxo? Não. Oxi. A sua fruta tem branco? Tipo, tem branco. Sim, vamos dizer que sim. Eu só não vou dizer aonde. Caramba, mano, eu achei que isso aqui ia ser fácil, tá sendo mais difícil do que eu pensava, velho. Ó, você falou que se transforma. Então, beleza. Você falou que não é roxo, então não é a Venom e não é a Shadow. Não é azul, então não é a Fênix. Não é azul, então não é a Diamond. Tem mais algumas. A sua fruta, a mobilidade dela voa? Sim. Ok. Eu vou dar um chute agora. Se eu errar, você vai ter direito a duas perguntas. A sua fruta é barreira? Não. Ah, tá de brincadeira. Eu jurava que era essa. Vou fazer duas perguntas. Vou fazer uma pra matar a charada. Tá. Ó, você falou... Beleza. A sua fruta tem asas? Não. Ó, se não tem asas, não é a Falcon. Você falou que eu me transformo. Então, tipo assim, ó, a que me transforma é a Falcon, não é? É azul, então não é a Diamond. Ela... Sua fruta é amarela? Tem um pouquinho. Não vou falar onde, mas tem um pouquinho. Talvez. Ó... Não tô entendendo, não tem roxo. Então não é, ó. Então não é a Venom, não é a Shadow. Escolhi a melhor. Não tem azul, então não é a Fênix. Não tem amarelo, então não é a Buda. Ela não se transforma, então não é nem a Diamond e nem a Falcon. Então não tem nenhuma que se transforma. A única que sobrou se foi a Dragon. Tem. Eu vou ficar aqui na minha. Tá, eu já fiz a pergunta, já fiz as duas. Cara, você falou que o seu tem branco, você não vai falar onde. Essa borda, tipo, do lado que fica entre a fruta, a imagem da fruta, não vale não, né? É, e você que gasta uma pergunta pra isso. Ai, João. Ué, aí... esse é o jogo. Se for assim, eu vou colocar uma cor na minha que não tem, pelo fato de ter aqui. Não, aí você pergunta, você tem que usar a pergunta. Ah, não, vou usar minha pergunta de outra forma. Deixa eu ver aqui, ó. Não é... O pior que agora eu não sei. O pior que eu não vou saber falar essa fruta. Ai, eu posso, tipo, dar uma forma pra você saber qual é a fruta, mas é um outro chute na fruta. Tá, posso? Chuta. É a segunda, debaixo da bomba. A Spike. Não, não é Spike. A sua fruta. Ah, tu tem direito a duas. Ela é branca? Não. Não, peraí. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se isso aqui vai valer. Não é branca. Não é Spike. Não é a Pike. Não é a Fumaça. Ela não é a Ice. Mano. Eu me transformo. Mano, não tô entendendo, véi. A sua fruta é a Dragon? Não. Tenho direito a duas agora, né? Aham. A sua fruta divide o seu corpo? Separa eles em várias partes? Não.
Ai, eu jurava que era essa fruta. Ai, deixa eu ver outra aqui agora, porque agora eu fiquei... Fui tão confiante nessa. Tô achando nessa. Que o Nicolas tá mentindo. Eu não tô, prometo, você vai ficar de cara. Eu respondi tudo de acordo com o que você falou. Já peguei uma... Ah, não vou falar não, tô dando spoiler. Ai, cara, você falou que tem essa. Ah, sua fruta... Vale a mesma pergunta? Tipo, a pergunta que você me fez, pode, eu faço a você? Pode. Ah, ela, tipo, quando ela voa, ela se transforma em algo? Vamos supor, vamos supor, uma parte do corpo, alguma coisa assim? Não. Tipo assim, não foi a mesma pergunta. Eu perguntei se a fruta se transforma em algo. Então, tipo assim, eu perguntei se ela fazia alguma transformação. Você falou que sim. Mas aí eu modifiquei essa pergunta. Ué, então você respondeu errado. Eu respondi errado? Não, eu modifiquei a sua agora. Ah, tá. Pra minha pergunta. Ela não se transforma em nada quando voa. Cara, caraca, então voando seco. Ela não se transforma. Voando agora seco. Eu posso fazer minha pergunta. Pode, mas João, qual é a fruta que não se transforma em nada? A sua fruta é encontrada com muita frequência? Como assim, o que seria encontrada? Tipo assim, geralmente você gira e pega ela fácil. Eu vou falar por minha experiência, não peguei ela com frequência. Tá. A frequência, tipo, não é rara, mas não é alta. Eu tô achando que tu fez confusão, mas beleza, vai lá. Eu prometo que eu não fiz, eu prometo. Eu respondi tudo certinho. Tá bom. Pera aí, eu vou falar, mas não tá valendo não. A bomba não é, a spike não é, a chope não é. E tem essa. O teu corpo é uma... Eu não tô falando da fruta, viu? Uhum. Eu tô falando que seu corpo é uma mola? Não. Não? Qual é a fruta? A fruta é verde? Sua fruta é verde? Não. Tem verde, quer dizer? Não. Não. Mano, eu ia dar uma dica, mas seria muito fácil. Eu tô achando que você tá se equivocando, mas vamos lá. A única pergunta que você fez que mudou um pouco foi se ela, tipo, a forma que ela voa, ela modifica o corpo dela. Não, eu não perguntei em nenhum momento que voa. Eu perguntei se a fruta se transforma. Você disse sim. Eu falei que sim. Então, mas não é quando então. Eu tô, por isso que eu tô falando, você respondeu minha pergunta errado, mas beleza, continue. Mas se ela, eu vou agora querendo não vou te ajudar, mas quando ela voa, ela não se transforma também? Não é questão, não tipo assim... Na hora que você vê, pergunta não tá na minha, tá na não, sua. Não, se for assim, é pegadinha que tu fez, porque eu me perguntei se eu me transformo, é uma fruta que tem transformação. Ah, desculpa, é porque eu generalizei todas as habilidades. Não, se for assim, eu deixo mais difícil pra você. Desculpa, na minha cabeça valia tudo, como se transformasse, transformaria tudo. Ah, tá bom, vai, continue. Aí eu me corrigi. Mas já perdi, o seu não faço a mínima ideia. Cara, tem branco. Ela voa e não modifica o corpo. Onde que vai ter isso? Ela voa. A sua fruta tem peso? Não. Desculpa, não tem como, eu vou falar de sequência. Agora você acertou. Se só teve essa confusão. A bomba não voa, a spike não voa, a pike não voa, a mola não voa, aquilo voa. A fumaça voa, mas você falou que ela não tem branco. A spin voa, a flame voa, mas ela tem amarelo, então não conta. A birge, você falou... Não, mais uma coisa, eu vou te ajudar de novo. Eu falei que tem amarelo, só que não é forte. Tipo, é que nem você falou, tem branco, só não vou falar onde. Então, essa onde quer dizer que tem pouco amarelo, muito pouco. Pouco amarelo? É, ajudei muito agora, João. É um amarelo que você tem que ir fundo. Nossa, você tá me confundindo, Mike, não sei o quê. É como se fosse um pontinho branco no mar. Caraca, eu tô ajudando muito, viu, né? Se for como se fosse... Porque eu falei pra você se tinha branco. Você falou que não tinha branco? Não tem. Isso daí eu tenho certeza. Porque se for a Soul tem a nuvem branca. Então não é. A Dragon também não é, porque eu já perguntei se tinha verde. Roxo seria controle, não tem.
Venom não tem, Shadow não tem. A massa é um donut, não voa. A gravidade você quebra, mas você não se transforma. A pata não voa, a burburinho teleporta. A Fênix voa, mas ela não tem azul. A String, você voa, mas ela tem branco, então não é. A Buda, você não voa. A Terremoto, você não voa. A Dor, você não voa. A Magma despertada, você voa. Mas, é a Magma? Acertou. Eu falei que não tava difícil. Nossa, mas você aí se foi longe, hein? Pelo amor de Deus. Por que eu fui longe? Ah, é porque eu perguntei você... você se transforma no dragão, tá? Mas eu me perguntei se ela... Não, acho que você tá certo, vai. Você quer saber qual que é a minha? Agora eu me sinto um pouco culpado. Mas, sinceramente, eu não faço a mínima ideia qual seja a sua. A mínima. A minha é Spin. Sério, João? É. Caraca, você tá falando do branco do vento? É, ela tem branco. Ela tem vento em tudo. Cadê? Deixa eu pegar ela aqui, ó. Cara, eu não tô acreditando, João. Aqui, ó. O pior, ela seria a próxima que eu ia falar. Olha a fruta aqui na mão, olha aqui. É, tem branco. Mas, João... Olha agora. Você quer falar que não tem branco, ó? Então, assim, eu acho que a Magma tem alguma coisa, tipo, azul, branco, sei lá. Não, não tem, ó. Alcônico. Olha aqui, ó, voando. É justo. Bom, vamos tentar mais uma rodada e escolhe uma fruta aí. Dessa vez eu vou começar. Você começou, eu vou começar. Ave Maria. Não, agora eu já tô entendendo sua linha de raciocínio. Vamos lá. Eu tenho que pegar... Tá, já escolhi. Já escolhi também. Meu Deus do céu, a fruta que eu escolhi. Tá, vamos lá. Vamos ver. Eu tenho que fazer uma pergunta boa. Pior que essa fruta eu não conheço muito, então eu vou te ajudar. O negócio é o seguinte, deixa eu ver. Eu ia fazer a coisa mais burra agora. Eu ia falar a fruta e se... Tá, eu vou fazer uma pergunta. A sua fruta tá à venda na loja agora? Caraca, que pergunta, hein, João? Não. Melda, já eliminei 1, 2, 3, 4. Tá, beleza. 5, 6, já eliminei algumas, mas ainda falta um monte. Eu ia escolher uma que tava na loja, ainda bem. Tá, faça sua pergunta. Ai, pior que tu é muito pilantra. A sua fruta voa? Não. Caraca, eliminei um monte, peraí. Não voa. Ainda bem que tu já pegou a Spin, porque pra mim ela voava. Posso fazer uma pergunta? Pode fazer? Pode. A sua fruta tem como despertar ela no Blox Fruits? Que perguntinha chata! Que eu saiba, não. Até agora, pelo menos, não. Se não tá na loja, então tá, não dá pra despertar. Peraí, o que eu te perguntei foi se ela voa. Não voa, então peraí. A Bomb não é, a Chop não é, a Mola não é, a Flame não é. A sua fruta anda sobre a água? Não. Agora eu tenho que pensar numa... Sua fruta voa? Não posso dizer que é voar. Não. Se ele não tá no chão, ele... Então vamos supor, um exemplo, eu não tô falando que é isso, mas olha... Não, pera aí, eu não vou deixar você falar, porque daí senão você dá uma dica. Tipo assim, se ela sobe em algo, tipo assim, uma nuvem ou alguma coisa, e continua sem estar no chão, pra mim isso daí é voar. Então voa. Tá, eu já sei qual fruta é. Eu fui na sua. Eu acho que você não sabe ainda, mas tá certo. Deixa eu ver aqui. Eu ia fazer uma pergunta, mas seria muito roubado. Deixa eu ver uma outra aqui. Não voa, então. Eita, eu pensei que voava já. Já ia falar uma que voa. Então calma aí. Pior que eu tô com uma, só que eu não sei. A sua tem... Pior que eu não vou saber falar sobre essa pergunta. Tem preto? A pergunta que eu quero fazer, eu acho que... Olha, eu não sei como é que eu te dou essa resposta. Mas eu vou fazer assim pra facilitar. Na imagem dela ali tem.
Na imagem tem preto. É. Posso tentar adivinhar qual fruta é a sua? Pode. A sua é a barreira? Ah, João! Uai! Você achou que eu não ia adivinhar? Ah, sei lá. É a única que, tipo, praticamente parece que, vamos dizer assim, não voa. É, isso que entregou muito, que eu não sabia falar. Porque, querendo ou não, pra você não poderia não voar. Pra mim já... Tipo, pra você poderia voar, pra mim já não voa. Tá, vamos fazer o seguinte agora. Tenta continuar perguntando até você acertar a minha. É... Eu já posso chutar? Que eu ia chutar dessa. Pode. Ela é a Dragon? Não. Caraca. A Dragon voa, né? Eu sou muito burro. Pois deixa eu ver aqui. É... Ela tem preto, só que é na imagem. É... Faz uma pergunta de sim ou não. Peraí, é porque eu nunca comi... Eu nunca comi a Sheldon. Eu não sei se ela voa ou não. É, tem preto e é na imagem. Ela tem roxo também? Não. Então eu já eliminei essa. Ela tem preto. Não voa. Peraí. Tem preto e não voa. Ah, então... Eu vou fazer a mesma pergunta que você fez. Tá vendendo na loja? Deixa eu ver, não lembro. Deixa eu ver se tá vendendo na loja. Não. Então complicou, Joãozinho. Poderia me ajudar? Uai, é só você fazer essa pergunta. Agora eu tô só a ver, só de você tentar adivinhar. Sai dando tiro pra todo lado aí, vai. Aqui, ó, vou fazer uma pergunta de cada então aqui, ó. Deixa eu vir aqui, ó. Não é essa, essa não, aqui. Não, não é preto. Assim também não. Vai, faz uma pergunta. Peraí, é... Ela não voa, eu tô... tenho que lembrar disso, ela não voa. Então, aqui, deixa eu ver a próxima fruta. Ela tem preto. Ela... sei lá, é uma joia? Não. Ele tá na Diamond. É... Ela influencia no amor? Não. Nossa, ele tá indo uma por uma, galera. Não tá vendo na loja... É a mesma que a minha? Não. Ué, não tá à venda na loja? Como é que vai ser a mesma que a sua? Ah, não, tá, entendi. Não, não. Eu confundi com a marca. Barreira. Não, não é não. É... Oh, não. É a Cita Transporta? Aham. É a Dó? Aham. Nossa. Na outra eu tava certeza que era a Dó. Nessa daqui eu não... Nem olhei pra ela, nem lembrei. Nossa, mas ela tava fácil, porque eu falei que ela tinha preto na imagem, era só você ter olhado, Zé. Como é que ia ser a Diamond? Eu falei que tinha preto na imagem. É isso, só que vamos supor, eu já tava, sei lá, eu tava tentando associar que ela não voava e que tinha preto. Eu falei, tudo que tiver preto, eu falo. A Soul tem preto, a Dragon tem preto, a Venom tem preto, a Sheldon tem preto, a Gravidade tem preto. Aí eu tava tentando eliminar com a que voava, só que eu não tava associando. Aí do nada, quando eu vi a Dó, eu falei, tem preto, só que eu não, sei lá. Você que tinha falado da Shadow, ó, esse aqui é o ataque, ó. Então ela voa. Esse aqui é o outro ataque. Caraca, só tá me seguindo de novo. O que é isso? E esse aqui é o voo dela. Caraca, tu transforma em fumaça. O pior que é brabo, viu? É. E ó, o ultimate dela. Caraca, ultimate é a última habilidade? Não entendi. É, eu chamo o V de ultimate. Ah, então aqui é o meu, que é meu ultimate. Que é a habilidade mais forte dela. Bom, Nicolas, mas acho que eu venci. Acho que eu mostrei que eu tenho mais soberania e conhecimento em frutas do Blox Fruit. Então, gente, se vocês gostaram desse desafio e querem mais, mano, comentem aí. Também não se esquece de passar no canal do Nicolas. Mas é isso, família. Tamo junto. Deixa o like, até a próxima e tchau!